Esse jogo em 2018 ele já tinha sido baixado mais de 100 milhões de vezes, tendo um número de jogadores ativos diários de 10 milhões de jogadores e conta com collabs de franquias enormes como Persona, Promised Neverland e Death Note. Mas por que é que você nunca ouviu falar desse game? Pois é, essa cópia do DBD teve grande sucesso, mas ela tem grandes problemas que impedem o seu reconhecimento no ocidente. É, eu tentei ser todo misterioso e Saruel, mas eu acabei entregando parte da resposta. O jogo Identity Five, ele foi feito em conjunto com os mesmos criadores do Dead by Daylight, então a NetEase tinha total direito para adotar as mecânicas do jogo que inspirou eles. We want to tell you that before Identity Five was released, we gave our consent to NetEase to use some of the gameplay mechanics that you might recognize from our game in theirs. Então, chamá-lo de cópia pode ser um pouquinho desleal, mesmo que o jogo seja de um assassino, digo Hunter, contra 4 sobreviventes que precisam fazer 5 geradores, digo 5 deciphers, para abrir 2 portões. Basicamente um DBD, só que um pouquinho diferente. E querendo ou não, quando você cria alguma coisa nova de sucesso, você corre o risco de criar um novo subgênero. Por exemplo, eu conheço muita gente que acha que o Evil Dead criou o subgênero de Monster in the House, que consiste naquele terror de você estar confinado numa casa com um monstro. Porém, esse tipo de história já existia desde a Grécia Antiga. E um exemplo que você provavelmente já conhece é a história do labirinto do Minotauro, que é basicamente você confinado com um monstro num labirinto, ou seja, Monster in the House na sua versão mais antiga. E eu acredito que o sucesso do Dead by Daylight criou um subgênero que fez jogos como Identity Five serem possíveis. De nada, fãs de DV. Mas agora vamos falar do que importa. Como diabos esse joguinho, que é basicamente DBD mais Coraline de mobile, arrecadou 30 milhões de dólares só no mês passado? Bem, Chablauzinho, a resposta é simples e o James Cameron já tá ligado. O mercado asiático, mais especificamente o mercado mobile japonês, onde o IDV tá se mantendo no top 2 acima de RPGs e Battle Royales. E o motivo é simples: a fome insaciável dos japoneses por terror. O jogo é leve, então ele roda em qualquer máquina, até no seu J5. A ideia base do game já foi provada que funciona através do DBD. O jogo é divertido, os poderes dos Hunters são criativos, então me conta aí, por que é que esse jogo que na Ásia faz tanto sucesso não vingou nem um pouquinho aqui no ocidente? Bem, eu tenho alguns motivos. Primeiro, o jogo ele é majoritariamente mobile. Se eu não me engano, o artigo diz que 80% dos seus lucros são da plataforma mobile, e diferente do Japão, aqui os jogos mais procurados ou são shooters como Free Fire e PUBG, ou são aqueles mais simples tipo Subway Surfer ou Candy Crush. A minha mãe adora. Nada daqueles jogos mais complexos ou de terror. Aliás, no top 20 de jogos mobile mais jogados do mundo, não deve ter nenhum jogo de terror. E o jogo mais jogado da NetEase no ocidente é um jogo do Knives Out. Então, basicamente, não faria tanto sentido eles investirem muito dinheiro num jogo que nem dá tanto dinheiro assim, pelo menos aqui no ocidente. E falando em investimento, nós chegamos no problema número 2 do IDV: o porte para PC, além da falta de presença nos consoles. Tá certo, eu sei que o jogo é divertido e ele é levíssimo. Se você não roda DBD, ao menos você vai rodar o IDV, mesmo num Celeron. Mas ainda assim, o port que eles fizeram pro IDV rodar no computador, ele tem muitos problemas. Primeiro que você nem ao menos pode mover a sua câmera horizontal e verticalmente ao mesmo tempo, o que não faz nenhum sentido pra mim. E segundo, tem um aim assist ridículo que atrapalha pra jogar de killer de projétil, e esses são apenas dois dos vários problemas que vieram com o port pra PC. E a justificativa era que o jogador de PC precisava de um handicap, ou seja, uma nerfada pra não amassar os jogadores do mobile. É o que eu entendo, pois é o público-alvo maior deles. Mas aí a gente chega num problema que é de fácil resolução. Era só fazer um port pro PC e pros consoles que não interagisse com o mobile, da mesma forma que acontece no DBD e jogos como Fortnite. Outro problema do IDV é o ping imenso. Caso você more no Brasil que nem eu, você provavelmente vai jogar com mais de 100 de ping, e a explicação é que nós não temos servidores da NetEase aqui no Brasil. E já que o jogo tem servidor dedicado, eu acho que nessa situação que não tem servidor no Brasil, seria legal fazer um jogo ou um modo peer-to-peer. Aí você se conectava com os amiguinhos do Brasil e o seu ping seria menor. Mas eu acho que eles não estão pensando no nosso público brasileiro. O Identity Five, ele não é tão conhecido nem jogado aqui, pois ele não tem tanto investimento. E ele não tem tanto investimento, pois ele não é tão jogado aqui. O que é um ciclo vicioso que poderia ser quebrado.
quebrado com uma campanha de marketing agressiva e parcerias com grandes franquias ocidentais. O que eu acho que, segundo o feedback que o público tá dando, não existe mercado aqui que faça jus ao investimento desses. Porém, o melhor marketing é um excelente produto, então se eles tivessem focado em não fazer um port, mas sim um jogo sólido para consoles e PC, eu acho que eles teriam algum sucesso como um DBD para criança. Pois por aqui existe um mercado grande para terror mais family friendly. E eu acho que a NetEase só não percebeu ainda. Bem, dinheiro é o que não falta, já que o IDV sozinho ganhou mais dinheiro que a Behavior esse ano inteiro. Só falta mesmo um estudo de mercado e interesse. Pois é, boys and girls, eu fiquei bem surpreso de saber que tinha um jogo cópia do DBD que teve ainda mais sucesso que o próprio DBD. Esse tipo de história sempre me intriga, e falando em histórias intrigantes, a gente discute a história do Pânico de 1996 no vídeo que tá na sua tela agora. Beba sua água como seus vegetais e nunca deixe de ser essa pessoa maravilhosa.